parece que na Idade Média criou-se a ideia de que ser cristão é não ser judeu. Principalmente. Por quê? Porque eles foram acusados de terem assassinado Deus. Ah, tá. Que também é uma outra demência. É, isso chama-se ciúmes de Jerusalém. Ciúmes. É. Então, quer dizer, teve um grupo de judeus que mal comunou ali com os sacerdotes de Jerusalém para... Claro que houve, tá certo? Mas acontece que a parte não é o todo. Claro. Tanto é que quando a multidão estava clamando lá, queríamos Barrabás, a expressão grega lá é Orlos. Orlos não é Laos. Sim. Orlos é uma turba, é uma multidão pequena. Então é como se eu pegasse agora um grupo de brasileiros aí assaltando e traficando drogas e falasse assim, os brasileiros são traficantes. Jesus foi morto pela lei romana. Romana. E ninguém fala os romanos mataram Jesus. É. E tem muitos dos primeiros cristãos que eram judeus. Quem escreveu o Novo Testamento? São todos judeus. A única possível exceção, mas não é uma segurança, Lucas. Mas não é uma segurança absoluta também. Então, o Novo Testamento, mesmo escrito em grego, tem que ser lido sob o pano de fundo do judaísmo. Então, tem toda essa questão do judaísmo. Agora, vamos olhar. Vamos diferenciar aqui o judaísmo do movimento israelense. E eu vejo de todos os lados do cristão, do israelense, que eu peguei o judeu secularizado, do muçulmano, eu vejo pessoas boas e pessoas ruins. Vou dar exemplos aqui até para provocar mesmo meus colegas pessoas aqui. Pessoas pacíficas. Tem judeu que chama Jesus de Yeshu. Nossa. Ele não fala Yeshua. O nome de em hebraico Yeshu não é Yeshu. Não tem nada a ver com o Yeshu que as pessoas não entendem. Tem nada a ver com o Yeshu do Espiritismo. Não. Mas ele também não pronuncia Yeshu porque ele não sabe hebraico ou porque ele está com sotaque. É porque é uma maneira de amaldiçoar. Então, se eu olhar assim, até alguns, não todos, lembra que estou setorizando, o jeito que alguns judeus olham para Jesus, eu acho que ele é mais respeitado no Alcorão, porque o Alcorão, pelo menos, o considera um profeta que vai voltar a exercer o juízo. Esses não, ele era um falastrão e tudo mais. O Akiva, o famoso Rabino Akiva, criou um judaísmo para combater Paulo. E aí cria até muita coisa e cospe em Jesus e são bem agressivos. Por outro lado, eu tenho judeus maravilhosos que têm um respeito tremendo por Jesus, mesmo não reconhecendo que ele é o Messias. Do lado dos muçulmanos, a mesma coisa. Eu tenho muçulmanos maravilhosos. E do lado dos cristãos, a mesma coisa. Tem cristão que reflete o Cristo, tem cristão que é encapetado. Né? Então, o que acontece? Eu acho que a gente também não pode dar ao tom do discurso um rótulo de modo... Sabe, toda vez que a gente rotula pessoas, é muito complicado. Todo batista é assim, todo rabino é assim, todo apresentador de podcast é assim, todo brasileiro, todo adventista é assim, não. É, toda generalização é burra. Toda generalização é burra. Então é bom a gente deixar bem claro que no discurso que a gente está fazendo aqui, pelo menos da minha parte, eu acredito que dos colegas também, isso não significa que Israel sempre acerte. Isso não significa que Israel nunca cometeu uma injustiça contra os palestinos. Isso nunca significa que tadinhos dos judeus, não. Tem excessos dos dois lados. Tá certo? Excesso dos dois lados, infelizmente. E graças a Deus, gente boa dos dois lados. Então, fazendo um contraponto aí, o Rodrigo, ele tem razão, né? Quando a gente vai ver que você tem pessoas que são favoráveis à boa coexistência, né, de todos os lados, e ainda que haja judeus e cristãos e muçulmanos e qualquer tipo de pessoa com perfil complicado, existe uma maneira de encarar a vida. E nesse sentido, agora eu vou dizer até uma coisa meio complicada: tira a religião do cenário, coloca o tipo de sociedade que se constrói. O que a tradição judaica no Estado de Israel tem a oferecer hoje é algo com que eu concordo. Você tem liberdade, você tem democracia, você tem convivência. Em Israel falam 62 línguas. Há um problema que a mídia... Israel fala, desculpa. 102 línguas. Nossa. Você tem judeus da Etiópia, judeus da Índia com cara mongólica. Você tem judeus de Nova York, judeus da Europa Oriental. E eles vêm falando as línguas de onde eles vieram. Você tem minoria drusa, você tem minoria bahá'í. Tem o Você Yiddish. Tem o Yiddish. E até ladino,
E você tem judeu misraíta que fala aramaico. Eu peguei um táxi em judeu. Aramaico? O cara tava falando lá, shalom, raveira, kolbesed, manishma, tamá, ezesafata, medaber, ani aramite. Aramaico é a língua de quem? Aramaico é a língua que foi escrita uma parte do Antigo Testamento e é a língua comum nos dias de Jesus. Ah, é? É. O cara veio do Iraque. Nossa. E aí você tem são todo... São pouquíssimos no mundo que ainda falam aramaico. É, pegar um taxista que fala quando aramaico. Quando fala siríaco, é a mesma coisa. É. Pouquíssimos falam. Então, uma coisa... E aí o que acontece? Esse Israel com 2 milhões de árabes, árabes cristãos, árabes muçulmanos radicais, árabes muçulmanos mais laicos e abertos para convivência, esse país com 60% de deserto, do tamanho de Sergipe, os caras chegaram lá cheirando Auschwitz e saíram da Polônia com menos 30 abaixo de zero, onde eles vendiam roupas e tinham lojas, foram jogados no deserto. Uma geração depois, os caras estão plantando alface no deserto, eles criaram tomate cereja, eles criaram o pimentão colorido, porque existe uma cabeça que é voltada para uma civilização de construção da realidade. E eu, por exemplo, se eu sou, vou para Israel e eu sou de tradição evangélica, chego num lugar, um lugar que é de tradição protestante é respeitado. Está ali, não. Olha, o lugar muçulmano é respeitado. O lugar judaico é respeitado. O lugar católico é respeitado. Então, Israel é um país judeu, mas é um país aberto para todo mundo. Eu não queria que nenhuma tradição religiosa tomasse Jerusalém conta, e pra tomasse para ela. Agora você não pode entrar aqui. Exato. Por que que o Estado de Israel é aceitável? Porque ele compartilha dos valores que eu tenho. Israel, nessas condições, ultrapassou em renda per capita o Japão, a Grã-Bretanha e ultrapassou a França. Isso, qual é o grande ponto disso? O que que Israel vende? Inteligência. Como e assim? Não é limitada. Mas vende inteligência? Inteligência. Mas em forma do quê? De tudo quanto é coisa. Softwares, aplicativos. Waze de lá, né? É, exato. É o Startup Nation. É. Porque é uma mentalidade que bebe das águas da Bíblia e que produz tecnologia, ciência, educação. É um outro tipo de mentalidade. Então, assim... Eu acho, tira propriamente, se a gente quiser aqui falar da teologia, o resultado civilizatório é favorável. Nesse sentido, eu tenho amigos árabes, tenho amigos palestinos, e eu vou dizer uma coisa para vocês. Esse pessoal sofre, mas sofre por quê? Principalmente pelo tipo de ensinamento equivocado que eles receberam.